Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Estamos de volta com a obra do McDonald's. Chegou o grande dia da inauguração nesta sexta-feira, 24 de novembro de 2023, às 19 horas. Conforme o Sr. Davi, responsável geral pela unidade McDonald's Vila Brasilândia, convida a todos para a grande inauguração. Esse é o primeiro fast food de peso que chegou na região. McDonald's é a maior rede de fast food do mundo, atuando há 51 anos, a lanchonete existe em mais de 120 países e mais de 30 mil lojas. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Líder em atendimento rápido, McDonald's proporciona ótima refeição e um atendimento de qualidade. Os lanches do McDonald's são conhecidos por suas opções variadas, que incluem hambúrgueres, sanduíches de frango, saladas, batatas fritas e sobremesas. Alguns dos lanches mais populares incluem o Big Mac, o Quarter Pounder, o McChicken e o Chicken McNuggets. McDonald's na rua Parapuã, que é próximo ao número 995, ao lado do antigo posto Urutu. Parabéns a todos da Vila Brasilândia, povo guerreiro, vocês merecem por esse fast food de peso na região. E parabéns à direção do McDonald's desta unidade Brasilândia. Pontos de interesse: Academia Gaviões 24 horas, posto de gasolina BR Urutu, Hospital de Computador, Instituto de Beleza LD, Espaço 3 Meninas. Confiança Materiais para Construção, Fábrica de Caixas, Pizzaria Bom Gusto, Garage Car, Mercado Viva, Casa do Norte da Freguesia. CNA Brasilândia, Curso de Inglês e Autotécnica Paulo Car. É isso aí, pessoal, fiquem com as lindas imagens da região. Se gostou do vídeo e para mais obras, se inscreva no canal. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos.